Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Sou Jesus Geraldo, dono da Stark Imóveis e da Jesus Imobiliária aqui na cidade de Carnaíba. E eu estou aqui para apresentar para vocês esse local, que é um local que vamos construir 10 casas aqui na cidade de Carnaíba. A localização é excelente, né? Fica aqui perto do Society, aqui pertinho. Vou já mostrar para vocês, vou girar a câmera para vocês verem. A nossa empresa, pessoal, é uma empresa que está ligada na área da construção civil. Nós somos a Stark Imóveis e a Jesus Imobiliária, localizada aqui na cidade de Carnaíba. Nós temos a marca de mais de 1.500 imóveis vendidos em entrega em Carnaíba, estamos chegando aos 1.600 imóveis já concluídos e vendidos, né? E nós estamos a apresentar para vocês aqui esse local, que vai ser construído 10 casas para vocês. Se você tem um sonho de ter a sua casa própria, vem para cá, vem para a Stark Imóveis, que você vai ter a certeza de fazer um bom negócio e da realização do seu sonho da casa própria. Nós construímos pelo programa e financiamos pelo programa Minha Casa Minha Vida, né? Proporcionando para você a parcela pequenininha que cabe no seu bolso, tá certo? Aqui conosco você não vai comprar, não vai precisar da entrada, tá? É sem entrada, tá, pessoal? Vai dar tudo certo para você. Vem para cá, vem para Stark Imóveis também e ter a certeza do seu sonho realizado. Vou mostrar para vocês aqui a localização exata de onde vai ser construída aqui as 10 casas, tá certo? Vamos lá, pessoal, vamos ver. Aqui, pessoal, essa é uma das casas que foi construída aqui nesse local. É a casa da cozinha, né? Aqui, pessoal, você está localizado aqui, ó. 10 lotes, tem mais 9 lotes para ele vai estar já fiz a estrutura, já fiz a organização para você construir a sua casa aqui nesse local. Aqui é virado para a sombra, do lado do centro, tá certo? Ali na frente é o Society. E aqui já está vendo essa daqui, que é a nossa vizinha, e ali também a nossa porta de aqui nós temos um programa de casa minha. Vamos começar aqui de lado, pessoal, essa casa aqui, ó, vocês verem como é. Aqui, ó, de lado vocês vão perceber que vai estar todo o baldrame embaixo dele, que pode estar ajudando. Todo o baldrame. E aqui com a forma do lado, subir que você pode passar aqui, e em cima você pode observar aqui. Essa cara aqui ela está mais do que já está nesse tamanho. Então você vem para cá, você vai ter a sua casa construída rápido, com material de altíssima qualidade, para ser importante segurança para a sua casa. Aqui nós trabalhamos com maiores fornecedores do Brasil. Esse é um material de excelente qualidade. Todos os materiais da construção, pessoal, essa parte que eu vou tirar aqui vai ser a parte da garagem. Aqui as coluna são colunas de verdade. Tudo certo, tudo é certo. Agora vamos caminhar aqui dentro da obra para vocês verem. Aqui, pessoal, uma área aqui vai ser coberto também forrado de gesso. E aqui tem uma janelinha também, ó, com virga e contra-virga, a janela com contra-virga, tá vendo? E a porta também. Aqui na frente, você entrando aqui, você vai ter 2 salas, uma casa grande, tá vendo? O tamanho dessa casa, pessoal. Aqui tem uma sala de jantar, sala de estar e na frente ali é a cozinha. Aqui é o quarto, ó, quarto de casal. Olha o tamanho desse quarto, pessoal. Quarto de casal bem grande. Aqui é o banheiro social. Olha o tamanho desse banheiro, pessoal, enorme, né? É o banheiro social. E aqui é um quarto de solteiro também, 3x3 a metragem. Quarto muito bom também o tamanho. Aqui nós estamos no espaço da cozinha, tem uma janelinha para o muro. E aqui vai ter a área de serviço. Aqui vai ser coberto também, tá? E ali, tudo aqui, essa parte aqui é tudo na cerâmica, vidro, essas paredes. E ali também o lavadorzinho de roupa. E aqui é o quintal, tá, pessoal? O quintal também é todo murado, um quintal muito bom. O radier embaixo, coluna subindo e radier em cima. Aqui, ó, onde vai essa coluna que vai ser colocada aqui para fazer o fechamento do radier de cima.
Vocês observaram que as nossas casas a gente fica muito preocupado com a questão da segurança, todas com radier, ela é toda preparada para laje, vocês podem observar, apesar de que ele é telha e forro de gesso, mas a gente faz toda a estrutura de laje, tá certo? Vai ficar uma casa bem segura, com muita qualidade para você. Então vem para cá, para a construção financiada da Caixa, feita pela nossa empresa, pela Stark Imóveis e a Jesus Imobiliária, você vai ter a certeza de ter uma casa de qualidade, pessoal, tá certo? A nossa empresa é a única aqui da cidade, da região aqui, que tem a marca de 1.500 imóveis vendidos, é a Jesus Imobiliária, a minha administração, e a Stark Imóveis, que é na administração minha e do meu filho. O Grupo Empresarial Geral daqui na cidade de Carnaíba, somos naturais daqui, eu sou natural daqui da cidade de Carnaíba, e nossa empresa é daqui da cidade, então você tem a oportunidade de ter uma empresa que está sempre aqui presente, para tanto mexer com a venda como a pós-venda, a gente está aqui. Então você tem a certeza de estar conosco, uma empresa séria, com a marca de quase, quase 2.000 imóveis, passou de 1.500, está chegando aos 1.600 imóveis vendidos na cidade de Carnaíba, de terreno, apartamentos, casas, chácaras, etc. Tá certo? Então vem para cá, para Stark Imóveis, para Jesus Imobiliária. Nosso telefone de contato aqui é 87, aqui é Pernambuco, né? 87 99973 9406. Você comprando conosco até sábado, agora você vai pegar a promoção que eu lancei até sábado, hoje é quarta-feira. Você vai ter a oportunidade de pegar a promoção, que você vai ganhar uma máquina de lavar, não é tanquinho não, tá? É uma máquina de lavar, não tem sorteio. Comprou com a gente e até sábado, fechou o negócio com a gente, você ganha a máquina de lavar, já recebe a casa com ela lá na área de serviço, funcionando tudo direitinho, né? Nova, tirada na loja com a garantia da loja, tá certo? Então vem para cá também. Stark Imóveis Imobiliária tem sempre a melhor opção para vocês, certo? O telefone de contato da gente é 87 99973 9406. Um abraço, pessoal, fica com Deus e até o próximo vídeo. Vai se realizar, pode crer. Stark Imóveis aqui pra te ajudar. Com a nossa parceria você vai alcançar o seu lar dos sonhos pra chamar de seu. A felicidade é aqui. Construindo seu sonho com a Stark Imóveis. Você sempre sonhou em ter a casa própria? Agora é a hora. A Stark Imóveis oferece a oportunidade de construir seu lar do zero, sem entrada. Com o programa Minha Casa, Minha Vida, você pode garantir seu terreno e a construção da sua nova casa de forma fácil e acessível. Não perca essa chance. Venha conversar conosco e descubra como realizar o seu sonho da casa própria. Construir com a Stark Imóveis é escolher qualidade, confiança e um futuro melhor para você e sua família. Entre em contato agora e dê o primeiro passo rumo à sua nova vida. Nosso contato: 8799-9739406. Siga nosso Instagram Stark Imóveis BR. Organização Jesus Geraldo e Jefferson. Bloco a bloco construímos hoje o futuro que a Destaque oferece. Vem pra Destaque sentir. Transforme seu projeto com os blocos ecológicos da Destaque. Você sabia que é possível construir de forma sustentável sem abrir mão da qualidade? Na Destaque, oferecemos blocos ecológicos que reduzem o impacto ambiental e garantem resistência superior para suas obras. Benefícios dos nossos blocos: excelente isolamento térmico e acústico, facilidade de manuseio e economia de tempo na construção. Entre em contato agora e descubra como nossos blocos podem fazer a diferença no seu projeto. Faça parte da mudança e construa um futuro mais sustentável com a Destaque. Destaque, construindo com responsabilidade. Com as nossas mãos, na Destaque Energia é nossa missão.